agora, ó, o Zé tá tentando passar a tobata aqui no terreno, mas não tá conseguindo. Tá meio úmido. Ela deu umas atoladas ali, vamos mudar pro escanteiro ali da frente. O terreno aqui tá meio úmido, não dá para passar tobata agora. Agora vamos tentar passar do outro lado ali. Agora passou aqui no escanteiro aqui. Mesmo assim deu uma atolada ali. Ele achou melhor deixar para amanhã passar essa tobata. Então, logo logo, nessa semana, vamos ter o vídeo aí nosso completo do trabalho da tobata aqui na nossa horta. Valeu, pessoal!